Hoje não é mel, mas é de Triggs! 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 Fala galera do Breja Manigos! Mais uma vez aqui com a gente. Hoje a gente trouxe a de Triggs, da Ampolis, a cervejaria que a gente já falou aqui da Cacilde, né? Fez um grande sucesso, inclusive, no nosso canal. Tem grandes visualizações lá, a maior galera fala ainda dela. Quem é dono da cervejaria Ampolis é o Sandro e o Diogo, que o Sandro é filho do Mussum e o Diogo é primo, parente, né, do Sandro. É praticamente um parente, né? É. E eles tinham vontade de fazer alguma homenagem pro Mussum, né? Nada mais justo. Então, eles fizeram uma linha aí de vários estilos de cerveja. E, dentre elas, a de Triggs. Triggs. Aí você pensa assim, de Triggs, é uma Weissbier? Não, é uma Witbier. Essa Witbier leva o quê? Vamos lá. Quem pode falar aí pra mim? Augusto? Augusto. É, essa é uma cerveja que leva raspa de laranja, de casca de laranja e pimenta da Jamaica. Eita, mas deve ser bom, Jamaica. Hein? Então, I wanna love you. A gente sabe aí que o pessoal da Ampolis, ela tá fazendo parceria com a Google Petrópolis, eles estão distribuindo, né? Sim, sim. Então, tá conseguindo atingir o Brasil inteiro. Que bom, é uma boa notícia. Então, se você aí tá bebendo lá no Nordeste, vai beber uma de Triggs, fala pra gente o que você achou também, beleza? Você tá lá no Sul, vai beber uma de Triggs, comenta também aqui no nosso Facebook, no nosso YouTube, no nosso Instagram. Manda foto. Manda foto, que a gente reposta lá no Instagram, beleza? É então, uma Witbier, que tem como referência a Blue Moon e a Hoegaarden. É, pá. Mas essa aqui, ó. Tem o prêmio de melhor Witbier da América do Sul, na Salt Beer Cup. É, pouca coisa não, a temperatura de serviço é de 3 a 4 graus. É. O copo ideal, o tumbler, né? Todo Isso mundo já aí. Sabe de uma Witbier. E essa cerveja aqui, ela tem 4,5 de teor alcoólico. É. Então vamos degustar essa maravilha aí? Vamos. Tem que dar a Witbier, não vai dar aquela... Ah, é. A Witbier tem aquele negocinho, né? Faz aí. Ah. DJ? Tô curioso para a pimenta jamaicana. Cara, olha o cheiro. O cheiro já dominou aqui o estúdio, hein? Vamos lá. É. Saúde aí. Saúde. Saúdes. Saúdes? Vamos lá, pessoal. Quem vai começar aí? Augusto? Pode ser? É, vamos lá. Cerveja, vou ser direto. Cerveja refrescante, cerveja saborosa. Perfeita para aquele dia ensolarado. Se você quiser tomar cerveja diferenciada assim na praia, numa rodinha de pagodinho com a galera na praia lá, ótima. Não vou entrar em detalhes de uma análise dela, não. Mas é uma cerveja assim... Eu recomendo, muito saborosa e muito refrescante. Eu tomei aqui e deu aquela... O calor foi embora. A minha nota para ela é 9,5. Então, vou falar um pouco dela aqui. É, cerveja tá fazendo aí, que promete... Tem o sensorial dela, o cheiro dela é bem de laranja e tem uma picância. No sabor é bem equilibrado. Dentro da Witbier que a gente conhece, o trigo, na verdade não é o trigo, né? Casca de pão, o sabor apimentado, a laranja também. Nem sinto muito o gosto da casca de laranja, mas sim da laranja. Cara, bem, tudo bem equilibrado. Eu achei uma Witbier sensacional, totalmente diferente das Witbiers que eu já bebi. Então isso daí pra mim já é um ponto muito bacana. Porque todas seguem aquela mesma linha, né? Então, pra mim, é nota 10. E aí eu vou fazer um pouco de uma ideologia do Renato aí. Cara, eu imagino na praia, aquele
churrasquinho com camarão, aqueles camarões vegetais. Cara, na moral. É por causa. Como é que era? A onda, louco. Cara, aqueles camarãozões assim, bebendo ela. Pô, cara, refrescante a beça. Minha nota é 10. Excelente. É, você. Ela é um pouco realmente diferente das 20 Beers. Acho que é porque fica perceptível a pimenta, assim, principalmente nos lábios, fica a pimenta. A minha nota será uma 8,5, endossando o que os amigos falaram. Beleza, galera? É isso aí. Então, pessoal, segue a gente lá no nosso canal, se inscreve lá no Instagram e, se for dirigir, não beba. E se for beber, chama a gente.